Olá, tudo bem? Eu gostaria de começar essa palestra agradecendo o convite do Comitê Organizador do 3º Congresso Digital de Nanobiotecnologia e Bioengenharia, em particular ao Dr. Luciano Paulino da Silva. É um prazer estar aqui com vocês e hoje eu vou estar conversando sobre algo que a gente vem desenvolvendo no nosso laboratório há algum tempo, sobre nanomedicina e terapias térmicas, em particular nanomedicina térmica. Como vocês notaram, eu já desliguei minha câmera, a partir de agora eu não vou aparecer mais. Eu peço desculpa aos estrangeiros que por acaso estejam assistindo. Como a maioria era brasileiro, eu decidi então fazer essa palestra em português, mas os slides estão todos, se não me engano, em inglês, então vocês não vão ter dificuldade. Então, quem nós somos, né? Nós somos um grupo de nanomagnetismo e nanomedicina térmica, lá da Universidade Federal de Goiás. Eu lidero uma equipe multidisciplinar que, além do Instituto de Física, tem pesquisadores do Instituto de Ciências Biológicas, Faculdade de Farmácia, IPTESP, Escola Veterinária e Zootecnia da UFG. Nós temos como missão o desenvolvimento de nanoterapias inovadoras para tratamento de doenças. Em particular, nós temos muito interesse em câncer e a gente faz isso através da entrega seletiva de calor, né? Então, o nosso grupo investiga com relação à produção de calor, com relação à entrega de calor, mecanismo de geração de calor, monitora essa entrega de calor e investiga como é que esse transporte num tecido, por exemplo, um tecido tumoral, acontece. Então, nós fazemos desde a síntese, passando pela caracterização, estudo de propriedades, vamos então para uma investigação de estudo pré-clínico. E também fazemos simulação computacional para entender isso de forma muito completa. Essa turma que está aqui, essa é a turma, é o time de agora, de 2022. Ao longo do tempo eu tive a sorte de trabalhar com vários jovens pesquisadores e eu vou estar comentando sobre alguns deles, em particular esse aqui acabou de se tornar doutor, Dr. Marcos Vinícius de Araújo. Então, os membros do grupo atual são a Edinara, que está fazendo doutorado, o João iniciou há pouco o doutorado, temos dois alunos de graduação que estão terminando a física médica, o Samuel e o Paulo, e o Marcos, como eu disse para vocês, acabou o doutorado recentemente. Em amarelo estão os jovens pesquisadores que eu vou ressaltar mais hoje na nossa palestra. E temos vários colaboradores da Universidade Federal de Goiás, montando aquela equipe multidisciplinar, em particular meu braço direito aqui, todos os resultados pré-clínicos que eu vou mostrar para vocês é com a doutora Elisângela Silveira Lacerda, vou apresentar alguns resultados com Sebastião e com José Ricardo de Arruda Miranda também. Então nós temos colaboradores também da Unesp, da Universidade de Brasília, da Universidade Federal da ABC, de São Paulo, e também o colaborador internacional do Johns Hopkins. Mas hoje eu não vou estar falando nada a respeito da colaboração com o Robert Ivkov. Essa palestra vai discutir bastante a entrega seletiva de calor. Há duas maneiras de fazer isso com nanotecnologia. Uma delas é a tal da hipertermia magnética. Para vocês verem, um colaborador da Universidade de Brasília, o professor Marcelo, ele teve uma ideia interessante de remoção de tolueno, de água contaminada, usando essa técnica. Nossa colaboradora lá na Faculdade de Farmácia, aqui na Universidade Federal de Goiás, tem atuado conosco no desenvolvimento de nanocarreadores para entrega seletiva de fármacos de forma temperatura controlada, né? Um controle de temperatura, né? E a veterinária da Universidade de Brasília, a professora Carolina, nos procurou para o desenvolvimento de uma técnica para esterilização de animais. É uma ideia bem interessante que ela teve e saiu até na mídia recentemente, né? Teve bastante destaque. Então fica aqui o convite aqui para vocês que estão escutando essa palestra, que tenham boas ideias. Nosso laboratório está aberto para novas colaborações. Vamos começar definindo o que é nanomedicina, né? Nanomedicina é uma área interdisciplinar que utiliza a nanotecnologia para prevenção, monitoramento, diagnóstico e tratamento de doenças. Tem vários nanoprodutos no mercado? Tem, pessoal. Por exemplo, a vacina contra a Covid usa nanopartículas lipídicas, é um grande exemplo de uma aplicação de um nanomedicamento. Há vários outros tipos também, você pode ter nanocápsulas, nanoesferas, lipossomas, pode ter nanopartículas inorgânicas, a gente vai falar bastante de uma nanopartícula inorgânica que é a base de óxido de ferro, poliméricas, como eu falei para você, orgânicas, né, dendrinos e etc. Então nós vamos estar discutindo isso aqui um pouquinho mais a fundo.
Como eu disse anteriormente para vocês, há vários nanomedicamentos já no mercado. O primeiro deles é esse aqui, que é um liposoma, que tem polietileno glicol para manter esse sistema em circulação por mais tempo, que carrega um quimioterápico que é a doxorubicina. Ele foi aprovado em 1995, desculpa, e foi aprovado porque ele reduziu a cardiotoxicidade da doxorubicina quando ela é administrada de forma sistêmica sem nenhum carreador. Né? Ele aumentou a entrega seletiva do quimioterápico, né? Por isso também tem sido utilizado. Um outro exemplo aqui é o Abraxane, por exemplo. Esse já foi aprovado em 2005, desculpa, é um agregado de proteínas. Nós vamos ter um sistema semelhante, né? Ele teve implicações interessantes, mas nenhum dos dois aumentou o tempo de vida. No entanto, eles aumentaram bastante a qualidade de vida dos pacientes, né? E isso é algo importante que tem que ser comentado. Essa área de drug delivery, na verdade, ela não é nova, né? E a ideia de você ter, por exemplo, uma bala mágica inicia lá com o Ehrlich, Paul Ehrlich, em 1906, né? 80 anos depois, o Maeda descobre um efeito chamado efeito EPR, né? Onde ele vê um acúmulo de nanopartículas em tumores. E isso levou ao desenvolvimento de diversos fármacos, como por exemplo esse que a gente comentou, esse Doxil e o Abraxane, né? Hoje a gente sabe que a situação é um pouco mais complexa. Antigamente se pensava que as fenestrações é que eram responsáveis para essa entrega seletiva de nanopartículas, e mais recentemente um grupo canadense tem demonstrado que, na verdade, não é isso que está acontecendo. Existem aparentemente células específicas que são utilizadas para a entrada dos medicamentos e de nanocarreadores dentro do tumor. Então, isso está sobre investigação intensa, né? E aumentar essa capacidade de entrega de agentes terapêuticos é um dos temas importantes aí em nanomedicina. Tá. No entanto, o que a gente tem observado é que a entrega somente dessa quantidade de um quimioterápico, por exemplo, o tumor, aumentar ele não é suficiente, né? Isso aqui é uma simulação computacional que está mostrando como é que o tumor se desenvolve, né? E você vê uma região com baixa oxigenação, uma região onde está acontecendo angiogênese, né? E por trás disso aqui você consegue entender como é que é a entrega de um quimioterápico, né? Isso aqui já é uma simulação mostrando a entrega de quimioterápico, e você vê que existem regiões específicas aonde esse fármaco não entra, né? E ele então não consegue matar as células tumorais nesse caso específico. Então não basta você ter dentro da região tumoral uma quantidade significativa, você precisa arrumar alguma maneira de distribuir esse agente terapêutico de uma forma mais eficiente. Uma das maneiras é justamente o calor. O calor pode fazer isso porque, por difusão, esse fármaco pode ser melhor distribuído internamente. Bom, a simulação anterior já mostrou que há um grau de complexidade interessante ali no tumor, né? É importante a gente conhecer melhor o nosso inimigo, né? Esse gráfico aqui mostra que o pessoal, em geral, admite como sendo responsável pelo surgimento de um câncer, né? Que são algumas mutações que vão chegar até alguma que vai tornar esse crescimento descontrolado. Hoje a gente sabe que a situação é muito mais complexa do que simplesmente uma instabilidade genômica, né? O Hanahan mostrou, discutiu, e vários outros pesquisadores mostraram ao longo do tempo que, na verdade, a gente tem pelo menos 10 marcas registradas do câncer, né? Não somente a instabilidade genômica, várias outras, e eu queria chamar a atenção aqui justamente para uma delas aqui, que é essa capacidade que o tumor tem de enganar o sistema imune e impedir com que ele mesmo identifique a célula tumoral e o destrua, né? Isso aqui serve como exemplo. Então, é fundamental que a gente entenda que câncer é um conjunto de doenças e que é extremamente difícil tratá-las. Então, quanto mais estratégias você tiver, é importante para tentar aumentar o tempo de vida dos pacientes e melhorar a qualidade de vida deles. Bom, ao longo do tempo, várias técnicas foram desenvolvidas para tratamento de câncer, né? Cirurgia, iniciando ali com Halstead no Johns Hopkins em 1890, né? O raio-x, a quimioterapia, a radioterapia, as técnicas combinadas, que são mais comum, que a gente chama de técnicas usuais, e hoje a gente tem a hormonoterapia e outras terapias, como terapia fotodinâmica e algumas terapias térmicas, né? Do ponto de vista de nanomedicina, a gente sabe
teve um desenvolvimento importante na entrega de fármacos, né, que é o drug delivery, a área de drug delivery, nanotecnologia farmacêutica. Existe uma área que o pessoal às vezes não tem muito conhecimento, mas existe uma área de radiosensitização, onde estão usando nanopartículas que possuem átomos com um número alto de prótons, né, que vai interagir então com raio-x, gerando elétrons secundários, que aumenta a eficiência de radioterapia. Esses dois aí já estão gerando produtos, o Toxil, a gente já comentou, mas esse aqui é um óxido de hafnium que está sendo usado para radiosensitização e que foi recentemente aprovado aí, pelo menos para pacientes com sarcoma. Nós aqui estamos bastante interessados num outro tipo de terapia, que é a terapia com nanomedicina térmica, né? Existe um nanoproduto já aprovado, que é o Nanofirm, que é para tratamento de hipertermia magnética, que a gente vai estar vendo ali mais para frente. Então, a partir de agora, a gente vai estar discutindo mais especificamente terapias térmicas. É muito provável que uma das primeiras terapias que foram utilizadas para tratamento de câncer tenha sido o processo de cauterização, né? E isso já foi relatado aí há muito tempo atrás, né? O Hipócrates, ele tinha costume de dizer também que as doenças que o fármaco não consegue curar, essas poderiam ser curadas pela cirurgia, pela faca, né? E aquelas que a faca não conseguisse curar, talvez pelo fogo, né? Pelo calor, né? E as que o calor não conseguisse curar, elas deveriam ser consideradas incuráveis, né? Ao longo do tempo, observou-se várias questões, né? Por exemplo, em 1866, o alemão Busch, né, relatou a remissão de tumores em pacientes que estavam experimentando uma infecção, né? E esses pacientes, eles tinham um aumento de temperatura. Em 1890, William Colley, que é considerado o pai da câncer imunoterapia, chegou a tratar pacientes com extratos de bactérias, a gente chama extrato de Colley, né? Que promoviam então a febre. Ele percebeu isso, né? E teve sucessos espantosos, inclusive, apesar de na época ter sido considerado não como um bom cientista, né? Mas hoje ele é reconhecido. E nesse caso aqui, nesses dois casos aí, o que você está vendo é que um aumento de temperatura sistêmico no corpo está afetando de alguma forma o tratamento do câncer. Então, essa área do efeito do calor não é nova, né? Já tem algum tempo que o pessoal vem observando isso. Há basicamente três tipos de terapia térmica: a crioterapia, a hipertermia e a ablação térmica. A crioterapia consiste em abaixar a temperatura rapidamente, em geral utilizando algo como um líquido, nitrogênio líquido. E aí, quando se abaixa a temperatura, como a célula tem água, existe uma faixa de temperatura onde ela expande e há uma quebra da membrana da célula, né? E isso gera a destruição completa celular. A hipertermia é quando você está aumentando a temperatura numa faixa entre 41 a 45 graus. Em geral, você faz isso com tratamento da ordem de 30 e 60 minutos. Isso aumenta a perfusão sanguínea numa determinada faixa, né? Isso aumenta então a oxigenação e, como consequência disso, por exemplo, você tem um efeito sinérgico com a radioterapia. Daí ser uma técnica adjuvante junto com a radioterapia. Melhora também a quimioterapia, né? Porque melhora a permeação dos fármacos na membrana, desculpa, na célula, né? Permeação pela membrana, né? E aumenta então a concentração de alguns quimioterápicos dentro da célula, aumentando a eficiência da quimioterapia também, né? Já a ablação térmica, você atinge temperaturas maiores de 50 graus, você tem que tomar cuidado para não estar danificando a parte sadia. Então, em geral, isso implica em um tempo de tratamento mais curto. Ele tem como mecanismo de naturação, da desnaturação rápida da proteína, né, gerando necrose. Aqui desse outro lado, aqui da hipertermia, tem efeitos associados com apoptose também. Em ambos os casos, é fundamental definir um conceito que a gente chama de dose térmica. O conceito mais comum que aparece na literatura é o tal do CM43, chama Cumulative Equivalent Minutes 43. Minutos em equivalentes acumulados a 43 graus. Tem uma determinada fórmula para isso. Quando você está mais trabalhando com ablação, você às vezes define essa outra dose. Nota que em todos os casos aqui você entra com tempo. Então, uma dose térmica, na verdade, ela aumenta com o aumento de temperatura, mas também aumenta com o tempo. Então, você tem que levar isso em consideração quando você está fazendo um determinado tratamento. O mundo vem trabalhando com medicina térmica há algum tempo, tá? Existem três sociedades,
que trabalha especificamente com medicina térmica, a Sociedade Asiática de Hipertermia Oncológica, a Sociedade Europeia de Hipertermia Oncológica e a Sociedade de Medicina Térmica Americana. Eu faço parte dessa daqui, da Society for Thermomedicine. Existem vários equipamentos que foram desenvolvidos, ainda sem nanotecnologia, como esses aqui para tratamento de câncer de mama, esse aqui que faz a entrega de calor sendo monitorada por termometria, por ressonância, né? E já aprovado na clínica, tá, pessoal? Um dos resultados que gerou essa aprovação foi justamente esse aqui da Duke, né? E que mostra que pacientes com radioterapia com tumor recorrente de mama, né, eles somente 23% responderam, e aqui, se não me engano, eu estou vendo que em torno de 60 e poucos por cento respondem quando você faz radioterapia combinada com hipertermia. E isso está envolvido justamente com aquelas questões que eu estava colocando para vocês, né? Aumenta o fluxo sanguíneo, melhorando a oxigenação, importante a radioterapia, aumento da fluidez e da permeabilidade do fármaco pelas membranas, entrando uma maior quantidade, melhorando a eficiência da quimioterapia. Mas você tem também a liberação de heat shock proteins, que a gente chama de proteínas do tipo HSP. Esse aqui funciona como um dos dumps, e esses dumps HSP e outras, elas são capazes de, às vezes, ativar o sistema imune. Então, tem muitos estudos agora, e eu vou terminar com um deles, que mostra que há uma relação possível de que aumento de temperatura também possa estar envolvido com ativação do sistema imune, né? Tem também uma questão de, dependendo da faixa de temperatura, você danificar essa capacidade de reparo do DNA, gerando, então, apoptose. Ok, e a aplicação na nanomedicina? Então, a nanomedicina térmica, ela pode ser realizada basicamente de duas maneiras. Ou você faz isso com campo magnético, a gente chama de hipertermia magnética, ou faz com terapia fototérmica. Na terapia fototérmica, você irradia nanopartículas com laser. É isso que vocês estão vendo aqui. Aqui não tem nanopartícula, aqui tem, e vocês estão vendo uma imagem de câmera térmica, vocês estão vendo aumentar a temperatura quando o laser, nessa mesma potência aqui, interage com as nanopartículas. Por outro lado, se você aplica um campo magnético alternado, e se você tem partículas magnéticas que vão responder àquele campo magnético alternado, você também pode ter um aumento de temperatura. Então, nota que aqui você está vendo uma imagem de câmera térmica, você está vendo um aumento da temperatura na superfície, porque dentro do tumor foi administrado nanopartículas magnéticas que estão respondendo a essa ação de campo magnético alternado. Há três mecanismos de geração de calor com energia eletromagnética. Com campo magnético alternado, esse aqui é o termo importante, que a gente chama de perda estérética. Com campo elétrico, que está vindo, por exemplo, da luz que você está jogando, da luz laser, da radiação eletromagnética no ionizante, esse termo aqui que é importante. Esse outro termo aqui está envolvido com correntes parasitas. E ele é extremamente importante na aplicação clínica, porque ele limita qual amplitude de campo magnético que você pode aplicar. Então, é fundamental você desenvolver nanoestruturas que sejam capazes de responder em baixa amplitude de campo, também baixa potência de laser, né? E que sejam capazes de resolver alguns problemas que nós vamos estar discutindo ali para frente. Nosso grupo gosta de trabalhar com um tipo de nanomaterial. São óxidos de ferro, né? O motivo pelo qual a gente gosta de trabalhar com esse material é o seguinte: primeiro, há vários nanoprodutos já aprovados para uso clínico com ele. Alguns para agente de contraste para ressonância, tratamento de anemia, né, e tratamento térmico, como a gente discutiu. No nosso grupo em particular, nós temos interesse de trabalhar com o que a gente chama de ferritas, né, que tem essa estrutura cristalina. E um dos nanomateriais que eu vou estar comentando bastante com vocês é muito semelhante a um dos óxidos de ferro muito famosos, que é a magnetita, mas que em vez de ter ferro 2+, a gente substitui por manganês 2+. Então é o que a gente chama de uma ferrita de manganês. Então as vantagens aí para isso, como eu comentei há pouco, é porque ele serve como agente de contraste para ressonância. Ele também é um traçador magnético, né? Esse aqui é uma imagem de uma técnica nova chamada Magnetic Particle Imaging, que eu não vou comentar bastante, mas que está envolvido justamente com o uso de partículas de óxido de ferro, né? Se você souber fazer, como a gente vai mostrar aqui, você consegue desenvolver materiais que também podem ser fluorescentes, que tem aplicação em tomografia por fluorescência molecular. Ele é capaz de carregar um agente terapêutico, como um fármaco. Você pode entregar calor, e o próprio calor pode tratar um tumor, por exemplo, seja por hipertermia magnética ou terapia fototérmica. Você pode usar isso para liberação controlada de algum agente terapêutico, como, por exemplo, um fármaco, como a gente discutiu. E o interessante é que essa nanopartícula ela é biodegradável, então ela acaba sendo eliminada. No nosso caso, em particular, com esse tipo de material, a gente vê que ela é eliminada alguns meses depois pelas fezes do animal.
Bom, a partir de agora eu acho que eu vou acelerar um pouquinho a apresentação dos slides, então não se preocupe se por acaso eu discutir mais rapidamente, depois pelas questões a gente pode comentar novamente. Então, esses aqui são alguns dos trabalhos que nós temos feitos aí com nanocarreadores diversos, né? A base de albumina, por exemplo, fez parte da tese do Nicolas. Um com camuflagem por membrana de eritrócito fez parte da tese do Ailton, né? Esse daqui, que você vê que ele é fluorescente, você consegue ver ele dentro do animal, na verdade foi utilizado pelo Gustavo para tratamento térmico. E tem um outro nanocarreador que foi utilizado na tese do Marcos Vinícius, né? Que é multifuncional também, a gente vai discutir um pouquinho ele aí daqui a pouquinho. Deixa eu aproveitar e fazer um breve comentário da influência da camada de cobertura nas nanopartículas, né? Ela é necessária para garantir estabilidade, mas algumas têm uma aplicação mais interessante que outra. Por exemplo, quando você recobre com citrato, você consegue manter a sua nanopartícula suspensa no líquido carreador em pH fisiológico, mas quando você injeta no camundongo, ele tem um tempo de circulação bem curto. Se você recobre com albumina, como é o caso do nanocarreador que eu mostrei agora há pouco, foi observado pelo grupo do Miranda aqui, no trabalho em colaboração com a gente, que você consegue aumentar significativamente o tempo de circulação. Assim, se aumenta em torno de até 5 vezes, 6 vezes esse tempo de circulação. Então, é uma das estratégias. Se você faz, então, com a membrana de eletrólito, você aumenta muito mais do que até com polietileno glicol. Bom, vamos voltar e vamos discutir agora essa parte de nanoterapia térmica, começando com a parte magnética, a perda por estresse magnética, né? Que é essa integral aqui que está associada com essa perda de calor. Essa integral é nada mais nada menos do que essa área, está proporcional a essa área que aparece aqui, que a gente chama de área de esterese. E para acontecer essa área, você precisa ter uma diferença de fase entre a resposta à sua excitação. Então, a excitação é o seu campo magnético, a resposta é a magnetização do material, né? Quando ela responde em atraso com relação ao campo magnético, aparece essa área aqui. Há dois mecanismos principais que o pessoal discute na literatura, né? Um mecanismo é extrínseco, que a gente chama de relaxação browniana. Se ele estiver no meio líquido, a nanopartícula pode girar conjuntamente com o momento magnético. Dá-se o nome de relaxação browniana para esse termo. Ele depende do volume da partícula, mas também depende da viscosidade do meio. E um outro termo em que o momento magnético gira sem rodar a nanopartícula. Então, a magnetização gira internamente, que a gente chama de relaxação de Neo-Brown, que depende desse termo aqui, ó. Essa constante sigma aqui, na verdade, depende também do volume da partícula, né, assim como na relaxação browniana, mas depende de um outro parâmetro importante, que é chamado de constante de anisotropia, que eu não vou entrar em detalhe, mas que a gente consegue alterar mudando a composição do material. Os mecanismos de relaxação da magnetização que eu discuti abaixo, em geral, estão relacionados somente com relaxação de partícula única. Na verdade, o aquecimento é mais complexo que isso. Nesse artigo que a gente recentemente publicou, a gente comenta da importância da relaxação coletiva. Então, quem tiver interesse pode dar uma olhada aqui para uma questão mais técnica e para entender que o processo de aquecimento, na verdade, está associado com um efeito cooperativo. É curioso notar que a primeira ideia de hipertermia magnética surgiu em 1957, num artigo publicado por um grupo americano, da St. Luke's Hospital, lá de Chicago. Né, publicado no Annals of Surgery. E é um artigo extremamente interessante historicamente, então fica a sugestão aí para o pessoal ler, as pessoas que estão com interesse. Demorou até chegar na década de 90, basicamente, final da década de 80, início da década de 90, para começar os estudos pré-clínicos murinos, né? E os estudos clínicos vão iniciar basicamente em 2005, e por meio desses estudos clínicos, desenvolvimento de um equipamento para seres humanos e o tratamento de câncer de cérebro, por exemplo, glioblastoma, acabou sendo aprovado para uso para tratamento de câncer de cérebro, né? O motivo pelo qual isso aconteceu foi porque ele aumentou o tempo de vida de um tumor extremamente agressivo, que é o glioblastoma, em 7 a 9 meses, em torno de 40, 50% a mais do que as técnicas que haviam até aquele momento, né? Mas é uma técnica que naquele momento que foi aprovado, que está aprovado para uso clínico. Ela é uma técnica que é utilizada combinada com a radioterapia, isso é importante dizer, mas ela tem potencial para se tornar uma modalidade única. E aí tem várias questões aí importantes que estão associadas com essa capacidade de gerar calor de maneira adequada, né? Tem outros estudos clínicos aí que estão aparecendo agora, e tem um estudo, por exemplo, em câncer de próstata que está em andamento e que eu não ouvi falar sobre nenhum resultado até o momento.
Pensando no câncer de próstata, né, é importante dizer que a hipertermia magnética ele tem competidores, né? O HIFU, que é a ultrassom de alta intensidade, e a terapia fototérmica, né? Porque ambas essas técnicas aqui elas se beneficiam da capacidade clínica de se medir a temperatura de forma adequada, pelo método de termometria por ressonância, né? Isso aqui é o PRF method. Não vou entrar em detalhes aqui, mas é uma técnica que nós estamos tentando desenvolver agora já no nosso laboratório. Mas essa técnica, pelo menos a do PTT, ela usa em particular nanopartículas de ouro, e as nanopartículas de ouro ainda não estão aprovadas. Isso aqui é um estudo clínico que foi publicado em 2019, diferentemente de outros produtos que já se conhece bastante em uso clínico, como eu comentei para você dos óxidos de ferro, né? Bom, há vários desafios aí para a hipertermia magnética, né? Entre eles, por exemplo, o desenvolvimento de nanocarregadores em baixa amplitude de campo. Isso aqui é um gráfico que mostra as regiões onde estão esses limites biológicos, e o que você observa nisso é que os estudos pré-clínicos da literatura, na sua maioria, estão fora do regime de aplicação clínica. Para você ir para a clínica, além disso, você não basta ter somente esses eficientes nanocarregadores magnéticos, você precisa localizar esses nanocarregadores espacialmente. Após a localização, você então precisa fazer o planejamento para o tratamento via simulação computacional. E uma vez iniciado o tratamento, você precisa monitorar essa entrega de calor para ter um feedback e saber se você precisa baixar ou não a amplitude de campo magnético para não aquecer regiões não específicas, né? Então tem todos os desafios aí associados. Em particular, na hipertermia magnética, como você não pode fazer isso dentro de um campo magnético permanente, porque não há geração de calor ali dentro, você precisa inserir no paciente sensores de fibra ótica, que são poucos que os pacientes aguentam. Isso quer dizer que você só determina alguns pontos localmente a dose térmica. E isso limita, então, as aplicações, da hipertermia magnética. O nosso grupo tem desenvolvido algumas estratégias para atacar esse problema em modelo murino, né? E uma delas é justamente combinar medidas de temperatura na superfície com câmera térmica com simulações computacionais sofisticadas. Recentemente, nosso grupo desenvolveu um nanocarreador multifuncional que lembra muito o Abraxane, né? Você tem agregados de proteína dentro de pontos da proteína aqui do BSA. Você tem o IR700 acoplado, o 780 é uma molécula, o IR780 é uma molécula que fluoresce. Então a gente pode usar uma técnica chamada tomografia por fluorescência molecular para localizar ele espacialmente dentro do modelo animal, né? E essa técnica tem potencial para ser utilizada no futuro em seres humanos também. Para desenvolver essa simulação computacional realística, nós tivemos que desenvolver uma parte experimental importante, técnica de fotogrametria, utilizar ultrassom para determinar a dimensão volumétrica aqui do tumor, né? E o nanocarreador para conseguir ser visto dentro do animal. Para fazer esse estudo, nós consideramos quatro animais. Um deles é utilizado para um processo de calibração, não vou entrar em detalhes aqui. Os outros três animais nós monitoramos em função do tempo após um tratamento por hipertermia magnética, que é o que você está vendo aqui. Nosso objetivo, então, era tentar fazer uma simulação computacional que representasse da melhor maneira possível o que nós estamos observando experimentalmente aqui, e tentar responder se nós conseguimos explicar qual que é a resposta clínica que foi vista nos animais utilizando a simulação computacional. Esse aqui foi o resultado que a gente encontrou. Esse aqui é o grupo controle. Obviamente, o tumor cresce de maneira indiscriminada. E aqui nós temos três animais que foram tratados. Desses três, dois a gente teve regressão completa, curou, enquanto um teve remissão. Deu uma taxa de sobrevivência aí de 67%. E a nossa grande pergunta é se a gente consegue explicar isso por simulação computacional. Eu não tenho tempo para entrar em detalhes aqui, mas a simulação computacional, quando comparada com o resultado experimental, permitiu com que a gente determinasse o parâmetro de dose térmica, de dano térmico, né? E isso acabou resultando numa capacidade de determinar qual que é o volume de lesão irreversível. E nós notamos que aquele animal que teve regressão foi justamente aquele que o volume de regressão, de lesão era pequeno, né? Isso não aconteceu com os outros animais, explicando o resultado pré-clínico. Bom, do resultado anterior, fica claro que a gente usou uma técnica pré-clínica, não existe na clínica, né? A medida que nós fizemos foi a medida de temperatura superficial, porque a gente estava usando termometria por infravermelho. Então, para você fazer a translação clínica, você precisa atacar o problema de outra maneira.
E há algumas possibilidades para você fazer essa termometria de forma não invasiva, né? Na termometria magnética, utilizando aquela técnica que eu chamei a atenção para vocês do tal do MPI, mas ainda não existe na clínica também, né? Nós estamos investigando a possibilidade de fazer isso via o ACB, junto com o grupo do Dr. Miranda. E eu vou mostrar para vocês como é que a gente está atacando o problema agora com nanotermometria luminescente. Então, uma estratégia foi a que a gente desenvolveu na tese do Marcos Vinícius, que a gente fez uma nanopartícula do tipo Core Shell. Essa nanopartícula ela respondia bem para amplitude de baixa amplitude de campo, né? Então, foram nanopartículas de um tipo de ferrita. E aí, quando você desliga o campo, ela deixa de aquecer, obviamente. Essa partícula tem um mecanismo de casca e caroço, ela tinha sílica aqui no meio e a gente colocou íons de neodímio. Esses íons de neodímio estão aqui porque eles podem ser excitados com comprimento de onda de 800 nanômetros. E é interessante que a gente conseguiu melhorar a eficiência fototérmica desse sistema, porque não só as nanopartículas magnéticas, mas também os íons, eles aqueciam aqui, no caso aqui, por causa de transição não radiativa. E obviamente quando você desligava o seu sistema, ambos os íons de neodímio que a gente colocou de terra rara junto com a ferrita, nessa estrutura core shell, deixavam de aquecer. Mas é interessante que esses íons de neodímio também podem ser usados para nanotermometria. E o que a gente monitorou foi justamente essa intensidade de fluorescência num determinado comprimento de onda. E a gente observou que ele decresce com a temperatura, possibilitando então a aplicação em termometria. Isso aqui é uma imagem típica aqui da nossa nanoestrutura. Você tem a nanopartícula magnética, que é uma ferrita. Aqui você tem uma casca aqui que é de sílica, e dentro da sílica você tem uns íons de neodímio que você não consegue observar. Nós fizemos uma engenharia nessa casca, na verdade, e por meio dessa engenharia nós somos capazes de melhorar as respostas óticas desse material e monitoramos um desses comprimentos aqui de excitação, desculpa, de emissão, em função da temperatura, que é o que você está observando aqui. Nós vimos que essa intensidade de fluorescência ela cai com a temperatura. Nós conseguimos obter aí qual que é a resposta dela térmica, né? Então foi um sistema extremamente interessante. Aí nós determinamos um negócio chamado sensitividade térmica e fomos comparar com a literatura. Esse artigo está aqui com vários tipos de sistema. E o interessante é que a gente observou que esse nanomaterial nosso estava com um valor bem competitivo aqui do ponto de vista internacional. Então é um sistema promissor aí para o futuro. A estratégia que eu apresentei até agora foi para uma aplicação intratumoral, né? Estamos desenvolvendo outras estratégias para aplicação sistêmica. Então, na verdade, você bota na corrente sanguínea, espera ele acumular no tumor, então faz um tratamento. Isso aqui é um exemplo de um sistema aqui que foi utilizado em uma das teses do grupo, aonde a gente recobriu uma nanopartícula, um óxido de ferro, com uma membrana de eritrócito. Esse nanocorreador tem a molécula de IR-770, que ela fica na membrana do eritrócito e tem as partículas magnéticas, né? Ele é interessante para aumentar o tempo de circulação, então isso implica no aumento de entrega tumoral, né? Ele é interessante para imageamento óptico e magnético e serve para as duas modalidades, tanto terapia fototérmica quanto hipertermia magnética. Bom, a técnica que a gente utiliza para monitorar foi justamente utilizando o FMT. O FMT permite a gente enxergar o nanocarreador no sangue, na corrente sanguínea ou na região tumoral e, com isso, determinar como é que é a farmacocinética dessa nanoestrutura. Nós então desenvolvemos um modelo matemático baseado em um sistema de três compartimentos e comparamos com a simulação típica de farmacocinética, que é o programa do Monolix, né? E essa solução permitiu a gente determinar algumas coisas bastante interessantes. Com esse modelo analítico, nós somos capazes de determinar qual o tempo após a administração em que a quantidade de nanomaterial vai ser máxima no tumor. Conseguimos, inclusive, prever isso. Então, esse tracejado aqui é uma simulação computacional, onde a gente fez uma estimativa do que aconteceria se a gente alterasse a matriz tumoral desse animal. E a gente fez isso com o losartan. Havia um artigo na Nature Communications que dizia que isso aqui afetava então a fibra de colágeno, e isso aumenta então o fluxo de material para lá. E esse tracejado aqui foi a nossa predição, e o que vocês estão vendo aqui são os pontos experimentais. Então a gente conseguiu fazer um modelo bem interessante aí para aplicação de transporte de nanoestruturas. Entendendo essa farmacocinética, nós somos capazes de acionar o laser no momento que é do nosso interesse, né? Então nós fizemos isso com esses animais que passaram por esse estudo de farmacocinética, né? Vários animais foram investigados, passaram então por uma terapia fototérmica. Aí você vê aqui para alguns dos animais que foram colocados nesse estudo, você vê uma regressão tumoral. Teve um animal que, na verdade,
teve recorrência também, assim como no caso lá da hipertermia magnética. E essa aqui é a curva de Kaplan-Meier do nosso estudo. Então você vê o controle indo a óbito aí em 50 dias e os que foram tratados por terapia fototérmica, agora após a administração sistêmica desse nano carreador com membrana, né, teve uma taxa de sobrevivência de 85%. Então, eu dei um exemplo de um caso intratumoral, que foi com hipertermia magnética, um caso sistêmico, que foi com terapia fototérmica. Deixa eu falar de um exemplo com imunoterapia. Então, o que vocês estão vendo aqui são imagens de camundongo. Esse aqui é um Swiss mouse com dois tumores implantados, né? Esse aqui é o sarcoma 180, né? Foram obtidos ali lá na UFG, no centro de CNanoMed, no Centro de Pesquisa Integrada em Nanomedicina, que eu coordeno, né? E o que a gente está fazendo é injetando nanopartícula de forma agora intratumoral também em somente um lado e tratando somente um lado e vendo se há um efeito no outro lado, né? É um sistema bilateral desse, ele serve como um sistema modelo para metástases. Então a ideia é se a nanoterapia térmica pode ativar, né, o sistema imunológico. Há alguns resultados na literatura que sugerem que isso é possível de ser feito, há vários mecanismos aqui que eu não vou entrar em detalhes, né? Depois, se vocês quiserem, a gente discute de forma mais profunda. Deixa aqui eu provar para vocês o que acontece com a cultura de células com S180, né? Isso aqui é uma curva de viabilidade celular e aqui nós estamos variando a temperatura. Então, aqui é o controle, tá? A temperatura normal, padrão, que a célula é mantida, 37 graus, 36, 37 graus. Aqui é 41 graus e assim por diante. Então vocês veem que a viabilidade celular ela cai quando a temperatura vai aumentando, né? Aqui nós não estamos monitorando só a viabilidade, nós estamos dizendo se esse cara está tendo morte por apoptose, late apoptose ou por necrose, né? Isso aqui é todo mundo com temperaturas diferentes com tratamento de 30 minutos. Isso aqui é todo mundo a 48 graus, mas com diferentes tempos de tratamento. E aí você observa que aumentando o tempo, você tem uma viabilidade celular caindo, que é justamente, nos dois casos, o aumento de dose térmica. O resultado que vocês viram anteriormente foi para um banho térmico, né? Agora, se você faz terapia fototérmica, como é que fica? Esse aqui é a viabilidade celular também. Aqui é 100 PTT sem partícula magnética. Esse aqui é 100 PTT com partícula magnética. Então, partícula magnética não afeta nada. Esse aqui é sem partícula magnética, mas com PTT, com laser ligado. E nesse caso, o que é que acontece é que, mesmo o laser ligado, ele não aquece a célula, né? E esse aqui é quando a nanopartícula foi incubada por em torno de 4 horas. E aí a gente faz o PTT com essas células com nanopartículas. E a gente vê, então, essa viabilidade celular caindo, como discutido aí ao longo dessa apresentação toda, né? Essa aqui é a comprovação experimental em cultura de célula. Um diagrama de bloco aqui, nosso experimento foi esse aqui, que você tem a câmara térmica, o laser e o animal está aqui. Então, quando você liga o laser, você está tratando um tumor apenas, então só tem nanopartícula num determinado tumor, você vê o aumento de temperatura aqui, justamente no local que está sendo irradiado. Esse aqui é um dos animais aqui, um dia após o tratamento. Então você vê uma pequena queimadura aqui por causa do PTT e nada no outro tumor. E a gente acompanhou oito animais em função do tempo que foram tratados, né? Por essa mesma estratégia. Um deles, a gente observou a regressão completa dos dois lados, inclusive do lado não tratado, que é indicativo do efeito abscopal. E essa aqui é a curva de Kaplan-Meier, mostrando aí o resultado experimental que nós obtivemos, né? Bom, eu espero que nesse momento vocês tenham uma ideia melhor do que significa nanomedicina térmica. Em particular, eu mostrei para vocês o desenvolvimento de alguns nanocarreadores teranósticos, seja à base de albumina, seja por camuflagem por membrana. Mostrei para vocês o que a gente vem fazendo na parte de farmacocinética, após a administração sistêmica, toda essa parte de modelagem teórica também, para determinar quando é que você vai ter uma quantidade máxima no tumor, para poder então fazer uma aplicação de nanoterapia térmica local, né? Mostrei em tumores sólidos que, por hipertermia magnética, a gente consegue uma taxa de sobrevivência bem significativa, em particular, esse aqui foi feito por um modelo de Ehrlich, que é um câncer de mama, murino. Né? E mostrei um exemplo com o sistema de camuflagem, né, membrana, que a gente consegue fazer o PTT, a terapia fototérmica, após a administração sistêmica, com uma taxa de sobrevivência significativa. Finalmente,
Eu usei um modelo bilateral como exemplo aí para mostrar para vocês a evidência do efeito abscopal. Nós acreditamos que está envolvido com a ativação do sistema imune e está sob investigação no grupo. Bom, quero terminar minha apresentação primeiramente agradecendo o suporte financeiro que nós temos obtido aí das agências financiadoras brasileiras, né, do CNPq, da FAPEG, da FINEP, da CAPES e obviamente a todos vocês que assistiram aí a nossa palestra. Um grande abraço a todos e estou aberto aí a perguntas.